Opa, Sarve, vim aqui soltar a parte 2, né, pai? Subindo a favela no GTA RP aí, Brazuca City. Sem falar que teve comentário inesperado do meu ídolo, hein? O cara é meu ídolo, acompanho ele todos os dias. E o cara comentou no meu vídeo. Ai, bagulho louco. Então a gente veio aí soltar a parte 2, né? Falando aqui, se tiver com barulhinho de fundo aí, tipo... É porque eu gravei com o ar-condicionado ligado, né? Porque aqui no Cuiabá é calor bagaralho. Calor, calor, calor. Então não tinha como gravar com o ar-condicionado desligado. Então é isso aí, mano. A intenção foi essa. Vou soltar. Solta a parte 2 aí do vídeo. Quem não viu a parte 1, vai lá. Quem já viu, vem cá. Fica aqui e deixa o like e vamos pra cima. Ai, meu Deus. Motado de novo. Essa moto aí vai me ferrar tudo, mano. Eita, nós tá sem sim. Ai, limbo. Meu Deus, como pode? Ai, de novo, cara, pelo amor de Deus. Ué, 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 ué. Caraca, meu carro tá todo arregaçado já por causa desse limbo aí. Minha vida sumiu, subiu do nada, olha só. Aqui, ó. Eita, pô. Meu carro agora quebra. Ah, meu carro. User joined your channel. Fui morrer na frente da favela. Aí, ó, tô caído aqui. Merda. Aí o cara, ó. Limbosa é foda, hein? User in your channel timed out. Limbo. Limbão. Qual foi, Marlin? É o mano que você deu o bagulho pra ele. Calma aí, limpa aí. Você é o mano que o Marlin deu os bagulho pra você vender? É, pô. Só que o limbo não ajudou tudo? Muito, não. Um pouco, pai. O limbo tá foda, hein? Ih, velho. Mataram o boiadeiro, mano. Mataram o boiadeiro. Por que vocês mataram o boiadeiro, viado? Não dá de ver muita coisa, não, mas. Se desse de ouvir melhor. Ei, se eu tivesse mochila, mano, eu entregava de bicicleta mesmo, tá lá. User in your channel timed out. Ai, não, limbo. Tomara que melhora. Olha os caras de motoca. Bicho, hein? Tirar 4 aqui. Bora pra próxima. User left your channel. Ai, não, mano. User left your channel. Tava suavão, mano. Bem, melhor que a minha, entendeu? Bora, cara.
Caraca, você tá vindo de 1 km, filhão. Você é louco. Ué? Caraca, velho. User left your channel. User joined your channel. User left your channel. User joined your channel. Terminando, terminando, você não tá ligado. User left your channel. User left your channel. User joined your channel. Channel. Perto. User left your channel. User joined your channel. Ai meu Deus. Eita porra. User joined your channel. Eita, meu boneco caindo é feio demais, hein? Oxi, oxi, oxi. Então onde meu carro apareceu? Você tá doido. É, até que diminuiu. Ainda é pai, é ficar caindo em mim, brinco. User joined your channel. Deu mão na caceta. Mão na caceta. Mão na caceta, mão na caceta. Bora, bora, bora. Tô ouvindo não, pô. Vai, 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 mano. Escutando não, pô. Fala. O cara me revestiu, não levou nada. Que onda foi essa, Alex? Tem de foi nada. User left your channel. User disconnected from your channel. E aí, pai? Opa! Vem entregar os trem aí que eu vendi. Mas pra quem que você pegou? Com quem que você pegou? Tem que falar com o cara que User te pegou, tá ligado? User timed out. Você tem o número dele, não? Pior que não peguei o número dele, hein, cara. Mas, se eu mas aí, que... Mas aí, como é que é o bagulho? Não, eu peguei... Como é que ele é? Como é que ele é? O que que você tá querendo entregar pra ele? É dinheiro sujo? É isso aí mesmo. Mas tem que ver, é o pior? Não sei, pai, eu não sei o nome dele. Ele falou, mas eu esqueci. Como é que ele é? Como é que ele tá? Deixa eu perguntar aqui no rádio. Calma aí, calma. Meio puxado pro quê? Um sotaque meio puxado. Calma aí, deixa eu ver um bagulho aqui, calma aí, rapidão, deixa eu ver quem que é, quem é. Mas tem que passar quanto pra ele, tem que passar quanto pra ele. Ele me deu 50, pai. Tá, essa 50 deu quantos? Deu 44.800. Aí você tá ficando com, qual é a quantidade que você tá ficando desse dinheiro aí? Ele só falou pra eu vender, tá ligado? Ah, então deixa eu perguntar aqui, cara, eu não sei, calma. Ô, maluco. Fica pra você esse dinheiro aí, já é? Mas você falou com ele aí? Não, relaxa, depois eu falo. Que é 02, eu falo com ele. User joined. Mas é. Você tá querendo mais, hein? Oi? Onde que eu troco esse trem aqui? Você tem que trocar lá no, nos caras da. Da Yakuza, mano. Aí você tem que perguntar aí no legal aí, vocês estão ontem, tá ligado? É nóis, valeu, mano. É isso aí, gurizada. Pelo visto aí, nós. User left your channel. Foi, mano. Demorou, foi quase 2 dias pra fazer esse vídeo aí, hein? Mas. Toma aí, né, pai? Porque demorou por causa do limbo, né? Pena, né? Mas é isso aí, gurizada. Quem quiser mais vídeo de RP, fala aí que ainda vai trazer, hein, mano. Valeu.